Olá, meus amigos, muito bom dia! Hoje eu quero estar falando com você como você vai acelerar o seu trinca-ferro mansarrão e fazer ele cantar. É isso mesmo, hoje eu quero estar dando uma dica para você como você vai estar fazendo o seu trinca-ferro mansarrão cantar. Pessoal, fato é que 80% dos trinca-ferros que estão nas gaiolas são passos mansarrões e quando nós adquirimos um trinca-ferro, a gente quer ver esse trinca-ferro cantar. E existe um caminho que você precisa seguir até esse tricaferro soltar os primeiros cantos. Então hoje eu quero estar falando com vocês três coisas para fazer o seu tricaferro mansarrão cantar. E antes de falar dessas três coisas, eu já quero pedir para você deixar o seu like tá? e se inscrever aqui no canal se você não for inscrito. Porque hoje esse Tricaferro Mansarrão vai cantar depois desse vídeo. Beleza? Tamo junto, fica com o vídeo aí. uma das maiores dificuldades do trinca ferro mansarrão é que esse pássaro está no processo de amansar por isso damos o nome de Trincaferro mansarrão esse pássaro não está 100% manso tem trinca ferro mansarrão de três meses de gaiola de seis meses um ano dois anos e alguns até três anos tá mas esse pássaro Está no processo de amansar, por isso damos esse nome de Trincaferro Mansarrão. Então, se você está com seu Trincaferro, independente se ele tem um ano, dois anos, e ele está cantando pouco, já pega aí o papel e a caneta, porque hoje ele vai cantar. Primeiro passo para seu Trincaferro Mansarrão cantar, para ele possa soltar os primeiros cantos, você tem que condicionar esse passo. Em uma gaiola pequena é isso mesmo, trinca ferro, maçarrão não tem jeito. Essa ave tem que estar tá em uma gaiola pequena, tá? Para que ele possa estar amansando e ficando 100% confiante no dono que vai estar manejando esta ave. Além desse passo estar numa gaiola pequena, ele tem que ter uma alimentação adequada. Pessoal, quando eu falo em alimentação adequada, eu não estou falando sobre você pegar a gaiola encher ela de ração, tá? Deixar aquela ração ali que vai durar de segunda a segunda, sete dias. Pessoal, esse é um erro muito grave que vários criadores de trinca-ferro cometem. Pegar a gaiola, encher o cocho dela, tá? E deixar aquela ração ali exposta. Primeiro, que a ração vai perder o cheiro, tá? Vai perder a qualidade e vai encher de fungos. Esses fungos vai causar acústos na traqueia. Quando o seu trinca-ferro mansarrão começar a cantar ele vai começar a cantar baixo, vai ficar abrindo e fechando o bico com problemas respiratórios por causa do coxo cheio de ração. Coloque ração de forma que o seu trinca-ferro consoma no máximo em dois dias e assim você vai ter um contato praticamente diário com o seu passarinho e você vai estar fazendo as manutenções que é necessária. Por exemplo, a limpeza da gaiola. Pessoal, isso não pode faltar. Você tem que limpar. A gaiola do seu tricaferro mansarrão aí todos os dias, tá bom? Não é porque ele está no processo de amansar que você não pode ficar manejando a gaiola, mas você vai manejar a gaiola do jeito certo. Segundo passo, pessoal, todo tricaferro mansarrão precisa estar tá numa capa. A gaiola vai estar com a frente aberta, as laterais vai estar fechada, porque isso vai facilitar o pássaro amansar e vai fazer ele cantar com mais facilidade. Ah, aliás, eu não tenho capa, não consigo capa. Chama nesse telefone que eu vou estar passando na sua tela aí. Adquira as melhores capas para trinca-ferro, beleza? Pessoal, a capa tem que estar aberta na frente, tá bom? Não pode ficar totalmente fechado na capa. Você vai colocar o seu trinca-ferro em locais onde tenha bastante movimento. Quando for no final da tarde, você vai pegar esse passarinho, colocar ele num prego dele, fechar a capa e ele vai dormir. Tá? Você vai deixar ele amanhecer o dia naquele local tranquilo, sem movimentar ele. Muito importante: não ter luz onde esse passarinho vai estar dormindo, porque senão ele vai começar a cantar de noite. Tá? Isso aí atrapalha bastante. Então você vai deixar o seu de café no mançarrão em locais mais calmos. Beleza? Terceira dica: chegamos aqui na terceira dica. E se você está até aqui na terceira dica, comenta aí embaixo eu só para mim ter certeza de quem está acompanhando o manejo por completo porque muitas pessoas não assiste o vídeo por completo e faz perguntas lá no meu whatsapp então escreve aqui nos comentários eu pessoal a terceira dica vai estar unindo duas coisas muito importantes e primoriais para seu tricafé mansarrão cantar passeio com outra coisinha muito importante pessoal você vai ter que passear com seu tricafé mansarrão no mínimo duas vezes na semana é isso mesmo, trinca-ferro mansarrão é um passo que você precisa manejar. Ele você precisa levar ele para cima para baixo para que ele possa estar ganhando confiança no dono e soltando os primeiros cantos. Você leva aquele trinca-ferro mansarrão onde não tenha outros trinca-ferros cantando. Tá bom, isso é muito importante. Ah, eu vou levar meu trinca-ferro mansarrão no localzinho na beira de uma mata. Lá não tem trinca-ferro, lá só tem outros passarinhos. Ótimo, excelente. Você vai levar eles nesses locais. Você vai colocar aí. O passarinho num prego legal vai passar uns 10, 15 metros. Vai colocar um piado de fêmea, somente piado de fêmea de trica-ferro, sem canto de macho no fundo. E você vai ver que isso vai estar ajudando o seu trica-ferro mansarrão cantar. Quando chegar na sua casa, ele vai começar a pular de um lado para o outro, ele vai começar a pistar. E isso já é os um sinais que ele vai estar dando, que ele vai soltar os primeiros cantos, tá bom? Não deixa faltar isso. A segunda coisa que vai estar interligado com a primeira, que é o passeio. Pessoal, é alimentação, alimentos ricos em vitamina E, alimentos ricos em proteína. Lembre-se que esse passo está no processo de adaptação. Esse passo consumia muita folha na natureza, esse passo consumia insetos, tá? E agora está numa gaiola comendo ração extrusada somente ração estrusada. Então, isso para o passo é uma mudança muito grande. Então, você sempre colocando folhas, frutas e verduras, isso vai ajudar demais o seu passo a soltar os cantos aí, beleza? Galera, eu vou estar encerrando o vídeo por aqui para não ficar muito longo, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se possível, maro, eu já deixa aquele like aí, ó, marotão para nós ir, ajuda a gente a compartilhar nossos vídeos e se ficou alguma dúvida ainda, comenta aqui que eu vou estar respondendo todos os comentários, beleza? Tamo junto sempre.